Isaías, capítulo 5. Agora cantarei ao meu amado o cântico do meu querido a respeito da sua vinha. O meu amado tem uma vinha numa colina fértil. Cercou-a e, limpando-a das pedras, plantou-a com excelentes vides. Edificou no meio dela uma torre e também construiu nela um lagar. E esperava que desse uvas boas, porém deu uvas bravas. Agora, pois, ó moradores de Jerusalém e homens de Judá, julgai, vos peço, entre mim e a minha vinha. Que mais se podia fazer à minha vinha que eu não lhe tenha feito? Porque, esperando eu que desse uvas boas, veio a dar uvas bravas? Agora, pois, vos farei saber o que eu hei de fazer à minha vinha. Tirarei a sua cerca, para que sirva de pasto. Derrubarei a sua parede, para que seja pisada. E a tornarei em deserto. Não será podada nem cavada. Porém, crescerão nela sarças e espinheiros, e às nuvens darei ordem que não derramem chuva sobre ela. Porque a vinha do Senhor dos Exércitos é a casa de Israel, e os homens de Judá são a planta das suas delícias. Esperou que exercesse justiça, e eis aqui opressão, retidão, e eis aqui clamor. Ai dos que ajuntam casa a casa, reúnem campo a campo, até que não haja mais lugar, e fiquem como únicos moradores no meio da terra. A meus ouvidos, disse o Senhor dos Exércitos, em verdade que muitas casas ficarão desertas, e até as grandes e excelentes sem moradores. E 10 geiras de vinha não darão mais do que um bato, e um homer de semente não dará mais do que um efa. Ai dos que se levantam pela manhã e seguem a bebedeira, e assim continuam até a noite, até que o vinho o esquente. Harpas, alaúdes, tamboris, gaitas e vinho há nos seus banquetes, e não olham para a obra do Senhor, nem consideram as obras das suas mãos. Portanto, o meu povo será levado cativo, por falta de entendimento. Os seus nobres terão fome, e a sua multidão se secará de sede. Portanto, o inferno grandemente se alargou e abriu a sua boca desmesuradamente. Para lá descerão o seu esplendor, sua multidão, a sua pompa e os que entre eles se alegram. Então o plebeu se abaterá e o nobre se humilhará. Os olhos dos altivos se humilharão. Porém, o Senhor dos Exércitos será exaltado em juízo, e Deus, o Santo, será santificado em justiça. Então os cordeiros pastarão como de costume, e os estranhos comerão dos lugares devastados pelos gordos. Ai dos que puxam a iniquidade com cordas de vaidade, e o pecado com cordas de carroça. E dizem: apresse-se com isso, e acabe a sua obra, para que logo a vejamos. Achegue-se e venha já o conselho do Santo de Israel, para que o venhamos a saber. Ai dos que o mal chamam bem, e ao bem mal, que fazem das trevas luz e da luz trevas, fazem do amargo doce e do doce amargo. Ai dos que são sábios a seus próprios olhos e prudentes diante de si mesmos. Ai dos que são campeões em beber vinho e homens fortes para misturar bebida forte, dos que justificam ao ímpio por suborno e aos justos negam a justiça. Por isso, como a língua de fogo consome a palha e o restolho se desfaz pela chama, assim será a sua raiz como podridão, e a sua flor
se esvaecerá como pó, porquanto rejeitaram a lei do Senhor dos Exércitos e desprezaram a palavra do Santo de Israel. Por isso se acendeu a ira do Senhor contra o seu povo, e estendeu a sua mão contra ele, e o feriu, de modo que as montanhas tremeram e os seus cadáveres se fizeram como lixo no meio das ruas. Com tudo isto, não retirou a sua ira, mas a sua mão ainda está estendida. E ele erguerá o estandarte para as nações de longe, e lhes assobiará para que venham desde a extremidade da terra. E eis que virão apressada e ligeiramente. Não haverá entre eles cansado, nem quem tropece. Ninguém cochilará, nem dormirá. Não se lhe desatará o cinto dos seus lombos, nem se lhe quebrará a correia dos seus sapatos. As suas flechas serão agudas, e todos os seus arcos retesados. Os cascos dos seus cavalos são duros, como pedras, e as rodas dos seus carros como redemoinho. O seu rugido será como do leão. Rugirão como filhos de leão. Sim, rugirão e arrebatarão a presa. Então a levarão e não haverá quem a livre. E bramarão contra eles naquele dia, como o bramido do mar. Então olharão para a terra e verão trevas e ânsia, e a luz se escurecerá em suas assolações.